Muito bem, de volta! Segundo bloco, Memórias do Esporte, nesse assunto super legal, falando de artes marciais. No bloco anterior, nós esquecemos de perguntar ao Thiago, e claro que no intervalo lembramos e vamos querer saber também, porque eu perguntei do cartel apenas do Kleber. Quero saber do Thiago também, que competição que ele participou, como é que foi. Fala como pra gente. Como é que foram os resultados, performance, Thiago? Eu sou vice-campeão roraimense da minha divisão e medalha de bronze no absoluto. Você participou de um campeonato sul-americano também em Manaus, né? Sim. Como é que foi lá? Foi pan-americano, tinha 8 atletas na minha... Eu e mais 8 na minha divisão, divisão de peso, e eu fiquei na semifinal. Aliás, o Clube, quando a turma daqui vai, consegue fazer uma linguagem bem popular. Estrago, né? Tu não consegue bom resultado. Inclusive, nosso projeto, né? A gente foi agora, a última competição que teve em Manaus, né? Que é a Copa Oswaldo Alves, que é uma competição muito disputada. Tradicional. Né? Lá no Amazonas. Levamos 41 alunos e trouxemos 39 medalhas. 91 alunos. Não, só dois 41, que não tiveram medalha. Ah, ok. 41 alunos. E trouxeram 39. Tem algum que medalhou mais de uma vez? Teve dois alunos meus, né, que são do município do Cantar, que lutaram categoria e absoluto, né, que eles foram campeão. Um foi campeão na sua categoria e campeão no absoluto. Querendo explicar, né, pra galera que não sabe o que é o absoluto. Sim. Absoluto é... É uma categoria onde não tem limite de peso. Então junta todas as categorias. Todas as categorias. Isso, não interessa. Mas tem limite de idade, até que idade? É, de adulto até vai velho. De 18 até 29 anos, aí já de 30 para cima já são os Master. Aqui tem Master 1, Master 2, Master 3, até mais. Que é da idade do Bernardo para lá, né? É, 58 é aí. Filho de peixe, peixinho é. Deus, olha o casal aí atrás. Tanto que aqui atrás, dois peixinhos. Uma piabinha e um piabinho. Conta sobre essas crianças, Kleber. A Maria Isabela, quando tinha 5 anos de idade, Luísa. A Isabela começou no esporte desde cedo, né? Então a Isabela começou a engatear dentro da academia. Ela aprendeu a andar dentro da academia. Então, desde cedo ela já começou a praticar o esporte. É tanto que quando ela era faixa branca, a Isabela... Ela estava ganhando tudo na categoria dela, tudo, né? Levei ela para disputar em Manaus o campeonato de luta livre lá, campeonato brasileiro, campeonato mundial. Ela se tornou campeã brasileira, foi vice no mundial, né? Norte e Nordeste também, que é uma competição muito grande lá em Manaus de luta livre. E aqui, né, ela teve que parar, focar mais um pouquinho no estudo. E ela teve um retorno agora. Quando ela retornou, foi campeã na Copa Oswaldo Alves, né? E campeã aqui na categoria dela. Na categoria dela. E ela foi, recentemente, para uma competição no Rio de Janeiro. Isso, ela foi para uma competição, né, de US, né, que é o Campeonato Jogos Escolares Nacional, né, para representar o estado. O estado de Roraima. Né, e graças a Deus deu tudo certo, deu, né, tudo certo. E hoje ela está aqui. Está aqui conosco no Memórias do Esporte. Isso é só para você entender que, ao mesmo tempo que nós olhamos no retrovisor, que é pequenininho, nós vamos construindo uma memória, uma história para o futuro do Memórias, para o futuro das memórias do esporte de Roraima. E isso só a TV Assembleia tem, Betis. Exatamente. A gente está vendo aqui, dentro desse projeto social... vale ressaltar, Kleber, a gente sempre dá esse espaço, acho que é muito importante, lógico que é, das pessoas que apoiam, porque sozinho você não faz nada, não vai a lugar nenhum, né? Tem um grupo de pessoas que te ajudam, que estão sempre contigo. Fique à vontade para mencionar. Quem são essas pessoas? Eu, primeiramente, né, eu quero agradecer a Deus pela oportunidade, né, para mim poder hoje estar proporcionando para esse jovem, né, e até adulto também, né, o esporte para eles. Né, e é claro, né, eu quero agradecer aqui o padrinho do nosso projeto, que é o deputado Chico Mozart, né, o nosso deputado federal aí, que ele é federal, que é o Otaci, né, e o nosso governador do estado, né, que é o Antônio Denário, que são as pessoas também que estão dando esse apoio para a gente. Né? Eu também não poderia deixar de agradecer também, né, o soldado Sampaio, né,
porque ele também ele faz esse projeto social também nos municípios do nosso estado. Né? Não é porque ele não me apoia, mas só de saber que ele está apoiando o esporte em outras áreas do nosso estado, isso para mim já é... Indiretamente apoia você também. Isso, entendeu? Agora, falar em apoio, e você falou Caroebe, cantar e Pacaraima. E Pacaraima, não falou Rorainópolis, né? mas vamos em frente. Mas em breve... Em breve, atenção, olha lá, naquela câmera do meio lá. Em breve... Em breve, CT Kleber Mota vai estar em Rorainópolis. Pronto, então ó, eu vou cobrar. Não tô puxando sardinha nenhuma. Porque dizem que eu sou bairrista, mas isso é intriga da oposição. Como é que você faz, Kleber, para buscar os atletas nos municípios do interior, especialmente Caroebe e Pacaraima? Cantar é bem aqui. Certo. Quando a gente vai, tem competições, né? O Cetraris tem essa parceria, né? Que a gente faz um ofício, certo? Como agora a gente teve, né? O último campeonato, a gente conseguiu esse ofício. E através desse ofício, o Cetraris cedeu um micro-ônibus para a gente trazer os atletas que veio do Cantar. Veio do Cantar. Mas quando a gente não tem, então a gente não sabia, né? A gente se virava nos 30, né? O deputado ajudava a gente a alugar um ônibus, um micro-ônibus, né? Porque é bastante atleta, uma van não vem. Não cabe. Não cabe. Ah, tá. Né? O Ben fica olhando para mim ali. Falei em van, ele fica olhando para mim. Então, nenhuma semelhança. E através dessa parceria, a gente consegue um ônibus para trazer os atletas para competir. Para competir. E é na competição que acaba descobrindo os potenciais talentos. Né? Kleber, eu já vi que você é super organizado, super programado, você é visionário. Onde nós vamos encontrar o Kleber daqui a 5 anos? Daqui 5 anos, eu quero estar aqui, podendo ajudar, né? Muitas crianças, muito jovens, né? Eu quero expandir, né? O meu projeto. Eu quero botar no sul do estado inteiro, né? Quero botar em Mucajaí, né? Em Alto Alegre. Esse é um sonho meu. É um sonho. Né? E eu creio que daqui a 5 anos a gente vai estar, né? Com professores capacitados, né? Para poder me ajudar. Porque eu sozinho não vou dar conta, mas eu peço para Deus, né, que Ele possa continuar me iluminando, né, e botar pessoas capacitadas para me ajudar nesse projeto, para a gente poder ajudar esse jovem, né, que possa ter uma carreira brilhante pela frente. Vou aproveitar um pouquinho aqui, Bento, e vou pedir para você falar um pouquinho, Kleber, sobre aquela pessoa lá, o que ela representa na tua vida. Não vale chorar. Ela pode vir aqui, por favor. Vem aqui, vem aqui. Pode vir. Vai parar aqui a gravação se você não vier. Não faça isso. É forte, hein, Bento? Fala, Kleber. Falar dessa mulher, cara, pra mim aqui do lado da Isa. É sempre emocionante eu falar dela, porque ela é uma pessoa que é meu braço direito. Uma pessoa que me ajuda em tudo, né? Uma pessoa muito querida dentro do projeto, uma pessoa amável. Então, sem ela, eu tenho certeza que esse projeto não ia ter a estrutura hoje que tem, né? A parceria que a gente tem. Porque hoje eu falo, né? Um homem hoje sem mulher, ele não anda, né? Então, como eu falo, aqui dentro eu dou aula, ela fica cuidando da parte administrativa. Então, é uma pessoa que é fora do normal, né? Então, quando tem competições, ela que toma toda a frente de fazer inscrição de aluno, né? Ela que faz ofício. Quando tem uma criança que está precisando, ela está ali, ela ajuda, ela conversa, a gente dá todo o suporte do mundo. Então, a Joyce, minha esposa, ela, dentro do projeto, ela é uma pessoa fundamental, né? Então... Daqui a 5 anos é muito mais do que ele falou, sucesso absoluto. Muito mais. Legal. Então, show de bola, olha. Hoje a gente tem 16 anos junto, né? Então a gente tem quase uma década aí junto. Então, quase 2 décadas já, quase, né? E só tenho que agradecer a Deus. Maravilha. Legal. Nós estamos caminhando já para o final. Já tem muito mais ainda, mas só para pegar aqui com o Thiago, que tem 18 anos, com mais 5, 23. Que tipo de campeonato, o que você vislumbra pela frente, o que você tem em mente
daqui a 5 anos, ô Thiago? Fala, Thiago. Ah, eu tenho um objetivo. Um objetivo não, alguns, né? É, eu quero ser um campeão brasileiro. Boa. Boa. Quero levar o nome da academia aí, do mundo todo. Tipo, lutando ADCC e tal. Esses campeonatos de alto nível. Show de bola. Futuro tem, né? Futuro tem. Kleber, pra ele que teve que abrir a cabeça pra oxigenar o cérebro, não é perigoso a luta? Perigoso é, né? É. Mas só que a gente tem todo cuidado perigoso com o Thiago. Perigoso até pra mim, né? Que não luto, é perigoso. A gente tem todo cuidado com o Thiago, então... Quando ele retornou agora no campeonato, que ele foi lutar, a mãezinha dele lá tinha que orientar ele lá dentro, da, né? Dentro do tatame e orientar ela aqui fora, porque a emoção é muito grande. Uhum. Então a gente passa todo um filme na nossa cabeça. Quando ele chegou pela primeira vez, que quando eu vi o Thiago saindo de dentro do carro, de kimono, cara, aquilo pra mim foi... Um êxtase. Foi uma surpresa muito grande, entendeu? Então... E pra você, Thiago? Bom, como é que foi mim, esse momento? Pra mim, eu tava pensando, tipo assim, quando na minha recuperação, tipo, eu sempre fui uma pessoa que eu nunca gostei de ficar em casa, assim, parado, sem fazer nada. Tipo, eu já pensava logo, poxa, quando é que eu vou voltar pra treinar lá com o Master Player, com o Jiu-Jitsu, mano, me diz aí e tal. Perguntava não, toda vez. Calma, Thiago, não é assim, tem que ter calma, rapaz, nem se recuperou ainda. Foi isso. Ele tinha mal tirado os pontos da cabeça, ele já queria treinar. Já queria treinar. Tipo isso também. Não, Thiago, calma. Calma, um Thiago. Um tempo de cada vez a gente vai chegar lá. Não, fico internalizando aqui, ele falando, passando filme aqui, no hospital, daquele jeito, nossa. Meu Bom, Deus. Bernardo, para quem está acompanhando a gente agora, falamos onde nós estamos, vai reforçar e como faz, né? Reforçar isso aí. É. Como é que faz para participar aqui? Vem aqui. Vir aqui. É, tem o contato. Eu só sei que é da antiga Z3. Antiga Z4. É, Z4. Então não antiga... sei. Que antiga Z4 no Silvio Leite, tá? Detalhe, bem, só um pouquinho, Kleber. Aqui... Como diz lá em Alto Alegre, não é a rua que vai para minha casa, mas passando por ela vai. A rua não se movimenta, não anda. Bem na esquina do sinal, o endereço é rua? É... Francisco? Expedito Francisco. 482. 482, Silvio Leite. Bem na esquina com a São Antiga, Joaquim. São Joaquim, é isso. Beleza, Antiga bom, Z4. 2 minutos, e a São Bernardo. Joaquim é qual Z? É C, né? Assim é C. É. Antiga C o quê? Z4. Não, Z4, assim. Isso. E assim, a São Joaquim é o quê? Ah, eu não sei. Bernardo, tempo então para as considerações finais, começando aqui com o Thiago. Com Obrigado, Thiago, pela presença. Fala, Thiago. Um abraço para sua mãe que está ali, né, acompanhando, a Alessandra, e que certamente sofreu muito, né? Demais. E tempo então para você falar. Fala o que você Fala quiser. À vontade, o que você quiser dizer, o microfone é teu aí. Vai, Thiago. Durante o tempo que eu passei no hospital, depois que eu acordei no coma, a minha mãe pensou que eu não estava mais lembrando das pessoas, porque eu levou uma amiga lá, que era a Bia, uhum. E eu não conhecia a Bia, porque a Bia estava diferente, maquiada e tal. Aí, cheio de maquiagem, assim, ela estava diferente. Aí a minha mãe pensou que eu não estava mais conhecendo as pessoas. Inclusive, por isso, a mãe até ligou pro mestre em chamada de vídeo, não foi, mestre? Foi. Aí, pra ver se ele me reconhecia na hora. Perguntando se eu tava conhecendo. Eu conheci, mestre? Na hora e chorou. Foi. Ligou pro Fran também, que é outro atleta daqui. E eu conheci todo mundo, eu não perdi a memória. Obrigado pela presença, pela superação. Agora as considerações finais do nosso mestre, Kleber Mota. Fala, mestre. Cara, só tenho que agradecer, né, pela essa oportunidade, né, pelo trabalho de vocês também, que é um lindo trabalho que vocês vêm fazendo. E dando oportunidade, né, pra gente. É, poder divulgar o nosso trabalho, né, poder levar o esporte para aquelas pessoas que não conhecem ainda o esporte. Então, só tenho que agradecer a Deus, tá? O pessoal aí de casa que queira participar do nosso projeto social, pode estar entrando em contato com o número 95-991-55-0317. 95-991-55-0317. Vai estar falando com a Joyce, tá? Que é minha esposa. Ela aqui toma conta da parte administrativa. E eu tenho certeza, quando vocês chegar aqui dentro do projeto, vocês não vão se arrepender, tá? Vão conhecer novos amigos, vão ver a maneira que a gente trabalha. Então, isso para mim
não tem preço. De ver o sorriso no rosto daquelas crianças, daqueles jovens, né? Isso para mim não tem preço. Porque a gente também aqui, como eu falo para eles, aqui dentro nós não estamos formando só atleta, mas sim formando cidadão e cidadã. E cidadãos. Né? Que a gente faz acompanhamento em casa e na escola, não só aqui dentro da academia. Legal. Eu espero aqui, de Francisco da Silva, com São Joaquim, valeu, aqui no bairro Silvio Leite. Aprendemos mais uma vez, e é isso que acontece cada edição desse programa. Ficamos mais entusiasmados e empolgados, e é por isso que nós estamos aqui toda segunda, 19h30. Bernardo Silva, e quem tiver uma pauta, olha, como é que faz para falar com você? Presta atenção na conversa, bebê. Alex, subindo as letrinhas, e você que quer participar do Memórias do Esporte, aqui, ó. Alex, beleza? 999010788. Pode mandar a sua mensagem, não liga, porque esse número ninguém atende, tá bom? Você manda mensagem no zap, que nós vamos aí, no seu projeto, fazer uma matéria melhor que essa. É isso, espero que tenham gostado e até a próxima, Bernardo. Até mais. Tchau, gente.